Oi, ursinhos! Acabei de acordar aqui. Calma aí que eu peguei o errado. Ah, tô errado ainda. Ah, vai! E agora? Como vocês estão? Acabei de acordar aqui, já vou tomar café. Já tá lindo, olha. Olha aqui. É isso. Hoje eu vou gravar o vídeo que vai sair domingo. It's just another night. You're out of sync. You sent me into overdrive. Oi, ursinhos! Meu, acabei de abrir a live aqui. Vamos jogar um pouco de PVP no Destiny. É isso aí, matar os caras, né? Vamos lá. Já troquei de roupa, que eu vou descer pra filmar o vídeo que vai sair domingo. Olha a câmera aqui. E aí, ursinhos? Ó, no vídeo de hoje a gente vai fazer uma coisa muito legal. Gente, vocês não estão entendendo o que aconteceu. Tava aqui de boa, gravando o vídeo pra vocês de domingo. Apareceu um cara e levou a câmera. Meu, do nada o cara apareceu e levou a câmera. Não sei o que eu vou fazer agora. Juro. E olha que é em Nova York, hein? Gente, o cara levou minha câmera. E aí, galera? Seguinte, vocês estão acompanhando aí meu dia, né? Roubaram minha câmera hoje. Tô desesperada, não sei como eu vou fazer vídeo mais. Só que um menino aí que eu conheci no Tinder me chamou pra jantar hoje. Ter um encontro. Eu vou, né? Ah, o cara é ok. Vamos ver aí qual vai ser. Eu precisava inventar uma história pra fazer o primeiro curto aqui. E agora. O projeto do canal vai ser fazer esses vlogs com um certo script. Então, espero que vocês tenham curtido. Vocês não conheciam, esse é o Alex. Elisa, eu sou o Depile. Tudo me toca, é muito legal. Tchau, galera. Gente, da engraçado. Hora. Eu acho muito legal isso. Pode ir. Segura a panela com a mão, que aí você consegue isso. Eu mudei. Mudou alguma coisa? Não. Tá, aí, hein? Uhum. Perfeito. Nossa, melhor quebrar de onda da história. Que agora? Não vai, caralho! Você me zoou. É o outro, meu. Não é vai, mano. É o de trás dele. Ah, é que tem que fazer força, ursinho. Daí eu vou fazer assim. Uhum. Daí tem que ser nesse lado, você desse lado, exatamente. Aqui. É. Aí você dá. E se ele faz isso? Você dá de trabalho. Você dá dois beijinhos no cangote e volta. Ah, aí, tipo, Daí quando tiver aqui. Exato! É isso! Exatamente. Ele fica todo animadinho.